Pessoal, tudo bem com vocês? Seguinte, vou mostrar para vocês hoje uma planta, tá? Que ela é linda, linda, linda. Astrapéia. Já vou pedir para vocês, quem conhece, deixa os comentários aí abaixo, tá? Que é legal interagir com vocês e saber como está o conhecimento de vocês referente aí às plantinhas, tá? Eu mostrei num vídeo, que eu mostrei como fazer muda de figo, entre outras. Eu mostrei eu fazendo a muda de uma astrapéia. Não é essa aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês como ela está agora. Não faz muito tempo. Eu vou deixar o link da descrição desse vídeo. E vou ver se eu acho um pedacinho do vídeo, o dia que eu fiz, mostrando, fazendo novamente, tá? Se não, eu deixo o link pra vocês aí. Vou mostrar pra vocês aqui agora também o seguinte, ó. Fiz uma estaca, né, de mais ou menos 20 a 25 centímetros. Eu recomendo, normalmente, de 15 a 20 centímetros, mas a astrapéia aceita mais, tá? Lembra que eu sempre falo pra vocês, ó, deixar uns 2 centímetros a mais, olha. Acima do local da gema. É por isso. Depois ele seca. Imagina se eu tivesse cortado em cima, teria apodrecido essa gema. Então agora, que já tem aqui, ó, um galho lateral, um ramo lateral saindo, eu posso finalizar aqui, ó. Que agora esse ramo vai continuar e aqui vai secar bem bonitinho, tá? Então por isso a importância na estaquia de deixar sempre de 1 a 2 centímetros acima da gema que você quer que brote, tá? Agora... eu vou mostrar pra vocês o resultado da astrapéia. Aquela lá é a astrapéia rosa, tá? Essa aqui, pelo que eu me recordo, é a astrapéia branca. Eu vou mostrar pra vocês o resultado dela após poucos meses, como ela está, tá? Ela enraiza bem rápido, ela gera muita raiz, tá? Vou mostrar pra vocês. Ah, detalhe, até o final do vídeo eu vou deixar algumas fotos da astrapéia rosa e da branca, florida, árvores já mais velhas. Vou explicar mais dessa planta pra vocês, tá? Enquanto essas passam essas fotos. Agora vou mostrar para vocês o resultado da estaquia que eu acabei de citar, que tá a coisa mais linda. Então, plantando a estaquia, ficou assim, começou a soltar ramos laterais, enraizou, em pouquíssimo tempo ela cresceu. Vou mostrar para vocês agora, vamos lá. Tá fazendo aqui para vocês, vou mostrando aí. Olha como ela tá bem enraizada. Olha que vigor. Olha isso. Pessoal, olha aqui, ó. Essa daqui é a planta que apareceu no vídeo lá, junto com a estaquia de figo, entre outros, tá? Se eu não me engano, naquele vídeo eu plantei até uma mudinha de eucalipto em vaso. Depois eu vou mostrar pra vocês que ela tá enorme já. Ela tem como característica, olha, essas folhas bem grandes, tá? Ela tá num vasinho. Olha que maravilha aqui dentro, ó. Ela soltando vários cachos de flores. Elas ficam bem grandes, ainda estão crescendo, olha. Tá começando a abrir. Isso aqui vai abrir um buquê enorme, cheio de florezinhas rosas, tá? Tem a branca também. Vou mostrar pra vocês fotos, tá? Retiradas da internet, da planta grande, e falar mais sobre ela. Mas olha isso, olha o tamanho que ela tá. Eu já troquei ela de vasinho 2 vezes, tá? Ela tava num vasinho bem pequenininho, que vai aparecer no vídeo, que eu vou deixar o link. Depois eu passei pra um outro, mais ou menos 2 vezes o tamanho dele. Agora eu coloquei nessa embalagem para mudas da Nutriplan de 18 litros. Ainda não é muito grande, mas aumentou bastante perante ao que estavam, porque ela enraiza muito rápido. E vocês podem ver que ela tem várias, fica parecendo bolinha de Natal, tá vendo? Olha, várias bolinhas, olha, elas vão crescendo, vão ficar enormes, cheio de flor. As abelhas nativas sem ferrão amam essa planta, tá? Ela é extremamente melífera. Quando ela abre, o néctar chega a escorrer. E uma coisa que é muito importante e interessante, tanto para quem pensa no paisagismo, que quer organizar dentro ali do seu projeto árvores que têm flores, que estão florindo e, no caso de frutíferas, frutificando em épocas diferentes do ano, muitas pessoas usam essa estratégia, né? Para, por exemplo, ter fruto o ano todo. Para as flores é a mesma coisa. Então, se você escolher espécies, levando em consideração a época que elas estão florindo, né? Com as inflorescências na época correta, você consegue ter flor no ano todo, embelezando aí o seu jardim. E também de forma funcional. Por exemplo, para alguns de vocês que sabem que eu crio abelha nativa sem ferrão, essa é uma flor que especialmente flori no inverno. Então aqui em casa tem algumas variedades de outono e inverno. Por exemplo, o guaco, a astrapéia, né? Ela tem funcionalidades distintas. O guaco, por exemplo, né? Tem vídeo aí no canal, vou deixar o link. Para chá, por exemplo, né? Para fazer xarope, e também as flores de outono e inverno, normalmente inverno do guaco para abelha nativa sem ferrão. Essa daqui chega a escorrer néctar, como eu disse, e no inverno, que é uma época de escassez para as nossas abelhas, nossas queridas abelhas, nossos insetos polinizadores, e no meu caso, principalmente as abelhas nativas sem ferrão. Agora eu vou passar para vocês algumas fotos, tá, da internet, que essa aqui ainda, apesar de já estar com mais ou menos 1 metro de altura, ela já ainda é uma mudinha, tá bom? Ah, outra coisa, ela é bem interessante que ela tem essas folhas grandes, protege bem a parte interna dela de chuva, é legal para os pássaros fazerem ninhos. Inclusive, eu acho que tem um vídeo aí de Holambra, não sei se foi pro ar, que eu mostro uma dessa que já com o ninho seco dentro, né, da árvore, nós achamos. Bom, é isso, vamos às imagens agora. É uma planta linda, tá? Super melífera e que flori no inverno. Ótimo para paisagismo e para quem cria abelha nativa sem ferrão. Vamos às imagens então. Olha aqui ainda em Holambra essa astrapéia. Não sei se é branca ou rosa, né? Porque como eu queria abordar com vocês, ela flori mais no outono e inverno, né? O que é uma ótima opção em época de escassez. Mas olha que árvore linda. Folhas lindas, uma sombra gostosa. Ela, ó, eu queria mostrar um detalhe aqui, no meio, ó, ela tem bastante, é meio entoicerada, né? É legal para ninho de passarinho, inclusive tem um ninho aqui no chão, ó. Algum passarinho que já eclodiu os ovinhos e tá muito próximo, é bem provável. Ó, filmando a astrapéia aqui, vou devolver um ninho pra árvore, de repente eles podem reutilizar parte disso. Espero que não seja esse quero-quero que tá cantando e vai dar uma voadora em mim. Ah, tem outro ninho pronto aqui, ó. Vou colocar aqui um ninhozinho, né? Olha que legal. E aqui parece outro ninho, tá, gente? Ó, é outro ninho. Um ninho maior, ó. Desse ângulo aqui, acho que dá pra ver um pouco, olha. Tá vendo? Ela pega de estaca, tá, gente? Essa planta propaga por estaca. Essas estacas aqui, ó, semilenhosas. Olha as geminhas dela, tá vendo? Ó, geminha. Assim, um pouco mais espessa. Tá certo? Ela propaga de estacas. Deixe os comentários, se inscrevam, dê o like que ajuda bastante a gente, incentiva a gente estar gravando. Um grande abraço e uma ótima semana a todos.